Shalom a todos, estamos em parashat Balak. Nossa Parasha fala sobre o rei de Moab, chamava Balak. Ele queria contratar Bil -am para amaldiçoar o povo de Israel. A gente vê durante toda a Parasha, incrível como Bilam está falando. Cada vez que Balak está pedindo para amaldiçoar, Bilam responde, tudo que achei vai me falar, tudo que achei vai me colocar na boca, isso que eu vou falar. E está repetindo isso várias vezes. Cada vez que ele repete, a gente não viu outro Sadique que ele fala desse jeito. esse Bilam que o se sabe ele de Rasha, de Repente, fala que tudo que achei vai colocar na boca dele é isso que ele vai falar e depois dá bênçãos maravilhosas. Tem que ter tá escrito que os não sábios queriam colocar na tefila de todo dia essas bênçãos. Incrível, incrível. Então ele é perverso, ele é justo, quem é esse Bilam? É muito difícil de entender. Verdade? De um lado é isso, mas do outro lado está escrito sobre o pasuk no Poção de kitzece. Lá está escrito Vai que Hashem a que ele mudou a a maldição para uma benção, porque Hashem gosta de você. Aí está escrito, porque está escrito singular a benção, você, você para falar que os maldições, maldições que díbilham, foram virados para a Por porque está escrito singular. Fala o Midrash que todos, no final, todas as maldições formam maldições. E uma só ficou uma barajá, uma benção, mas todo Aleja Iacob, que não Israel, esse como são bonitas as tendas de Yacom. Muito estranho essa Gemara. Como que dá para entender isso? Não faz sentido. Não faz sentido. De falar que todas as bênçãos as aqui que estão escritas na Parashá, verdade, foram no final, clalot, a maldições? E por somente Matovo? O que, que tem de especial de Matovo, Alekha Yakov? São bonitas as tendas. Qual a bênção que estão aqui? É um elogio, não é uma tenda. Não é uma bênção, é um elogio. Porque que você chama isso de bênção? Então, Bezat Hashem. Já te vai ver uma coisa muito importante que é verdade, Bil'am como que está escrito um parashat matot mais para frente tem um parashat matot que lá Hashem está pedindo de fazer a guerra contra Midian e quando eles voltam da guerra então está escrito que eles deixaram viver as mulheres e aí Moshe ficou muito bravo ele fala פרק טרינטא יום, ורסיקולו דסייס, נו ורסיקולו קינסי, לפעלה כמו מבוסס דשאום ועיוור אז מול ירס, ההיא לפעלה משה, הנהנה היו לבני ישראל בדבר בלעם למסור מעל בהשם, כיסו למסור מעל, או לנו הרמאי קונו אונקלוס, לפעלה לשכרה שכר קדם השם. Aqui está escrito o segredo: Bilam era mentiroso. Ele fez um jeito para enganar todo mundo. Qual é o jeito de enganar Bilam? Então, a, Hashem, a gente, isso que a gente vai entender. Qual é o jeito que tem aqui, que não está aparecendo bem claro nos psiquim. Mas tem um jeito que Bilam fez para chegar no final a maldição para Israel. Então, Beslata vamos começar o primeiro conceito. Que ensina para a gente o Rav Moshe Chaim Lutzato sobre a qualidade de recato, de tzniúz se chama. Como é importante para trazer a bênção. A gente sabe que quando o povo de Israel estava à frente do mar, então está é escrito no Passuca: Yamra HaVayanos, o mar viu e fugiu. Nossos sábios explicam: viu o quê? Viu a arca de Yosef. A arca de Yosef, a qualidade de Yosef, de Tzniut, que ele não pecou, ele fugiu da mulher de Potifar. também o mal fugiu. De outro lado, não sabes se perguntam, mas todo o povo de Israel fez Coban Pesach. Todo o povo de Israel fez Brit Milah? Essas mitzvot não vale? Por que você me fala somente agora? Por causa de Yosef. Explica a Moshe Chaim no Que verdade, cada mitzvah mitzvot que a gente está fazendo, temos uma bênção lá no céu, que está guardando para nós. Mas muitas vezes, para essa bênção descer, para a gente aproveitar dessa bênção, tem lá no caminho acusadores que vão lá impedir. E travar, fazer travar a bênção no caminho até chegar aqui. Por isso que, que muitas vezes a gente não está vendo a bênção tá chegando. Qual é a dica para a bênção chegar? Quando a gente vai ter a qualidade de recato de tziut, cada um vai se proteger, não vai se expor para as outras pessoas. Quando uma pessoa vai ter esse tziut, recato, a gente vai fazer exatamente a mesma coisa. Vai proteger a bênção dele. Que quando está lá no céu, quer chegar aqui, não vai parar no meio. Vai ter um caminho direto para descer aqui no mundo. Porque, como que a pessoa está se protegendo? Não está se expondo para os outros? Então, a bênção está chegando aqui no mundo. Então, qual é a dica? Qual é a dica para a bênção chegar? Recato. Isso é a proteção da bênção. Agora. Isso que a gente está vendo aqui, mas de outro lado, a gente viu que quando tem uma benção e a pessoa não tá pronta para receber essa benção, então essa benção pode virar com uma coisa errada, com um castigo. Onde a gente está vendo isso? A Gente viu na Parashat Nassau, na porção de Nassau sobre a mulher Sota. Uma mulher que se fechou dentro de um quarto, a gente não sabe se pecou com outra pessoa, traz ela para o cohen, dá para ela beber a água, com o nome de Hashem apagado dentro. E se ela pecou, quando ela está bebendo, ela vai inchar assim, ela vai como se fosse explodir. E a pergunta é: mas por que é feito com o nome de Hashem? O nome de Hashem é benção. Por que usa esse nome de Hashem para isso? Por que explode do nome de Hashem? A resposta é que o nome de Hashem é a maior bênção que pode existir. Sim, o nome de Hashem é a maior bênção. Mas quando a mulher pecou, então ela tem um corpo, que o corpo dela não consegue aguentar a bênção, essa bênção faz que vira como se fosse uma maldição. Quando você quer fazer uma coisa funcionar, você precisa de eletricidade. Então você vai lá colocar uma tomada para ter eletricidade. Sem isso não vai funcionar. É energia de tudo. Mas se você coloca em um, uma eletricidade um produto de 110, você coloca em uma de 220, vai poder explodir. A mesma coisa. Isso é o segredo. Que quando tem uma braha. sempre a gente está trazendo brahá. A pergunta como é: não, a gente. É pronto, como a gente se prepara para receber essa benção? É isso mesmo que queria Bilam. Bilam fala tudo que Hashem vai falar, isso que eu vou falar. Eu quero receber, eu quero falar a benção de Hashem. Mas, quando vou terminar as benções, que eu vou fazer? Vou fazer pecar o povo de Israel. Quando o povo de Israel vai pecar, essas bênçãos vão virar o quê? A maldição. E assim que ficou no final da parasha morreram 24 mil pessoas. Isso é a mentira desse perverso Bilam. Bilam queria trazer todas as bênçãos, mas queria mandar as mulheres de, de Moab para quem? Para fazer pecar o povo de Israel. Quando eles vão pecar... Não vai ter recato, não vai ter tzniut. O que está acontecendo? Essa bênção que chegou através de Bilam. Mas são palavras de Deus. Essa bênção vão virar uma maldição. É isso que Pinhas através da ação dele que lhe matou, esse líder do tribo de Shimon, o que ele fez? Ele fez voltar. O que isso fez voltar? Ele fez que vai voltar todas as bênçãos que essas bênçãos viram como uma maldição Ele fez voltar tudo para a bênção. É isso, por isso está escrito que somente matou o Alechai que ficou bênção. O que quer dizer isso? Tem uma coisa muito profunda. Porque ele falou como são bonitas as tendas. ele queria, ele falou que olha as tendas, as portas das tendas não são um da frente do outro. O povo de Israel tem recato. E, em De notas palavras. Isso é a chave da benção. Tem recato? Tem benção. Não tem recato, não somente que não tem benção, pode acontecer uma maldição. Isso é o grande segredo. Quanto importante o recato! Quanto importante a Tzniúts! A gente sabe a famosa história de uma mulher chamada Sulika, lá no Marrocos. Essa história é incrível, porque ela é muito bonita. Tinha um árabe que queria casar com ela, pegaram ela de força. Ela não queria casar, ela não queria casar com esse árabe. E no final o que aconteceu, pegaram ela com um cavalo, começaram a arrastar ela. No momento que está arrastando ela, falou: eh, "Pare um segundo", perguntaram para ela o que está acontecendo. Talvez você agora aceite de casar? Falou: "Não, de jeito nenhum. Eu vi que minha saia". Um pouco saiu. Eu quero que vocês vão colocar agulha para costurar minha saia na perna para a saia não vai se mexer. Que missiut me um nefesh incrível como ela tá essa justiça ela era pronta de sacrificar por causa de quem? Por causa de tzniut. Quanto a tzniut é importante? Se a gente bezerat a vai querer que sempre a gente vai ter bracha de Hashem vem somente bênção. Tudo depende da gente. Se a gente pode ser recipiente para receber a bênção, cada mulher em casa ela traz a bênção em casa. A bênção chega através da mulher mais do que o homem. Mas exatamente para ela, ela tem a mitzvah de Tznil, do recato, de se vestir bem, não querer se expor, não querer se mostrar. Isso é a dica para que para no final, receber a bênção dentro da casa. Shabbat não.